Uma carreta tombou e deixou uma mulher ferida na tarde desta segunda-feira. O acidente aconteceu na BR-153, em Colinas do Tocantins, na região central do estado. Os bombeiros foram acionados por volta das 14 horas e 30 minutos. Quando chegaram ao local, Vanilda Amorim de Oliveira tinha conseguido sair do veículo com a ajuda de pessoas que passavam pelo trecho. Já o esposo da mulher, Renato Francisco Reis, que conduziu o veículo, não se feriu. Conforme a equipe, ela tinha algumas escoriações e reclamava de dores nas costas. Os bombeiros a imobilizaram e a mulher foi levada para o Hospital Municipal de Colinas para atendimento médico. Hoje fomos acionados para atender um acidente de trânsito, tombamento, na BR-153, próximo ao Poço Capivara, sentido Guaraí. No local havia um caminhão Scania carregado de milho, que havia tombado, ocupando parcialmente a pista. Havia duas vítimas, um motorista e uma passageira. Ambos já estavam fora do veículo, o motorista não tinha nenhuma lesão aparente, a passageira tinha algumas escoriações e reclamava de dores na lombar. Após a avaliação, conduzimos a vítima ao Hospital Municipal de Colinas. A carga e o caminhão ficou aos cuidados de funcionários da empresa, que já estava no local, aguardando a PRF para demais procedimentos. Mesmo sem ferimentos, o homem também foi conduzido ao hospital, juntamente com a esposa, para receber os cuidados médicos. Após o tombamento, a parte traseira da carreta ocupou uma via da BR-153. Até a retirada, o trânsito foi controlado para evitar acidentes.